Olá, pessoal! Olha eu aqui outra vez. Para quem não me conhece, eu sou a Rita Xavier. Eu espero que vocês estejam todos bem. Aqui em casa estamos todos bem, graças a Deus. Hoje eu vou passar para vocês um bolo muito gostoso de fubá com goiabada. Já estou aqui com meus ingredientes, a minha forma. E logo, logo vai sair assim um bolo saboroso. Se vocês já estiverem gostando, por favor, vão curtindo, se inscrevendo, compartilhando. Graças a vocês, os meus inscritos estão a cada dia subindo. Gente, muito obrigada. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Vamos, chega de conversa? Vamos fazer esse bolo? Vamos ao nosso bolo de fubá com goiabada. É muito fácil, é feito tudo no liquidificador. E fica uma maravilha. Vamos colocar aqui o óleo. Eu vou deixar todos os ingredientes aí embaixo na descrição do vídeo. O óleo, o leite, né? Tudo na medida certa, quantidade certinha, tudo direitinho. Os ovos. É muito fácil, é tudo feito no liquidificador, é muito, muito fácil. O açúcar. Primeiro eu coloco os ovos, o leite, o açúcar, tudo os líquidos primeiro, né? Agora eu vou bater. Aí, bati mais ou menos por um minutinho até derreter bem o açúcar. Agora eu venho com o fubá e a farinha de trigo, que eu misturei aqui, mas eu vou deixar lá no, aí embaixo no vídeo a descrição, né? Misturar o fubá. Vou pôr um pouquinho, dar uma batidinha no modo pulsar. Pra não ficar pesado no liquidificador. Mais um pouquinho. Farinha e fubá, gente, não precisa bater muito, não. É o tempo de misturar, tá? Mais uma batidinha. Agora eu pego a espátula e vou tirando aqui do lado, ó, que sempre fica alguma coisa agarrada, né? Mais uma misturadinha. Agora eu já venho com o fermento. O erva doce, isso aqui é opcional, se não quiserem, não precisa colocar. E dou uma misturadinha, bem no modo pulsar rapidinho. Pronto. A nossa massa está prontinha. Agora eu venho com a espátula aqui novamente para me certificar que nada ficou aqui de com bolinha. Viu como é fácil? E o melhor de tudo, que esse bolo fica maravilhoso. Se vocês estiverem gostando, já vão curtindo, se inscrevendo, compartilhando, por favor. Este bolo fica uma maravilha. Agora eu tenho aqui uma assadeira, uma forma, né? Eu vou deixar também a medida lá na, aí na descrição, embaixo. Aí eu vou colocar minha massa aqui. Fica uma massa assim, bem cremosinha, não fica assim muito dura, mas é assim mesmo. Esse bolo faz o maior sucesso aqui em casa. É um bolo gostoso para tomar café de manhã, à tarde.
saboroso, gente. Vale muito a pena fazer. Façam aí que o pessoal da casa de vocês vão adorar. Vocês vão fazer o maior sucesso com esse bolo. Raspa bem, né? Pra aproveitar aqui. Pronto. Agora dou uma ajeitadinha assim com a massa. Agora eu venho aqui com essas goiabadas, cortei menores assim, que essa aqui eu vou deixar, eu quero que ela afunde na massa. Então eu vou colocando assim, ó, coloco o tanto que vocês quiserem. Vou dar uma desgrudadinha nela assim, né, pra não ficar colando. Eu até ia pôr uma luva, mas acabei esquecendo. Mas eu lavo a minha mão muito bem, gente. Dona de casa lava a mão toda hora. Ó, vai colocando assim, o tanto que vocês quiserem. Então, não pode cobrir tudo, porque senão vai ficar só goiabada, né, gente? Ó, esses aqui eu quero que eles afundem. Então, vai, tá colando no meu dedo aqui. Ah, o meu forno também já está pré-aquecido. A hora que eu começo a fazer a massa, eu já deixo o meu forno aquecendo. Agora, eu tenho essa outra aqui que eu cortei assim, um compridinho. Eu vou passar ela na farinha de trigo. E vou colocar aqui por cima, ó. Essa eu vou colocar assim mais espalhado, que eu quero que ela fique por cima do meu bolo. Quero que ela afunde. Eu espero que não afunde, né? Porque tem vez que dá uma afundadinha. Aí vai colocando assim. Isso aqui também é a quantidade que vocês desejarem. Não pode cortar assim muito grossa, né? Mais um aqui. Ó, vai passando assim, ó, e vai colocando assim. Aí vai ficar bonitinho, vai decorar o nosso bolo. E vai ficar uma fofura. Agora eu levo pra assar em média de 30 a 40 minutos. Aí no finalzinho eu falo pra vocês quanto tempo meu bolo ficou, levou pra assar. Nosso bolo já assou. Ficou no forno por 30 minutos. Igual eu falei pra vocês, eu não queria que a goiabada afundasse. Algumas afundaram, outras não. É, eu já fiz bolo assim que nenhum afundaram. Acho que depende da qualidade da goiabada. Nem sempre eu compro da mesma marca, né? E esse aconteceu de ficar só algumas assim por cima. O ideal é que ficasse todas aqui. Então eu vou desenformar, já dei uma balançada aqui, ó. Tá soltinho. Tá quentinho ainda, o bolo não pode esperar esfriar pra desenformar. Tem que esperar esfriar só um pouquinho, né? Então eu vou virar aqui nesse prato. Já ficou bonito. E agora eu vou virar no prato maior aqui. Pode apertar, né? Ele fica assim muito fofinho. Aí, como ficou pouca goiabada assim, gente, isso aqui é opcional, né? Eu vou pôr só pra ficar bonito. Eu vou colocar mais umas goiabadazinhas aqui por cima, ó. Pra ficar assim bonitinho. Mas isso aí vocês colocam se vocês quiserem. Ó, fica bem bonitinho. Aqui afundou, ficou até um buraquinho aqui. Vou pôr aqui por cima também. Olha como fica bonito. Vou cortar aqui um pedaço para vocês verem, vou experimentar. Fica muito fofinho, tem que ir encerrando assim com a faca, senão amassa o bolo. Olhem agora.
goiabada fica aqui no meio, bem fofinho, ó. Maravilha, ainda tá quentinho. Obrigada, gente, por terem chegado até aqui comigo. Eu espero que vocês tenham gostado do meu bolo. Se vocês gostaram, por favor, compartilhe aí com o pessoal, com a família, com os irmãos, com todo o pessoal das suas redes sociais. Eu estou assim muito feliz. A cada dia meus inscritos estão aumentando, graças a vocês. Muito obrigada. Um grande beijo. Fique com Deus.